Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui e eu vou gravar um vídeo experimentando um doce, que é dessa caixa aqui, gente, de bombom, ó. E, gente, eu vou experimentar esse doce aqui da Lasta de Oreo novo, gente. Eu vou comer aqui com vocês. Nossa, ele é muito bom. Bora abrir aqui, eu não tô conseguindo abrir. Ó, bora abrir aqui. Ó. Bora comer uma mordida, ó. Hum. Hum. Não, tô falando, Gilmar, o espírito com aqueles que já foram, Ele é muito bom. Gente, ele é muito bom. E eu falo pra vocês comprar, que ele é muito bom. Olha aqui. Muito bom. Meio. Terminar aqui, gente. Pera aí. Muito bom. Agora anota, gente. Pra esse doce, eu dou... Eu dou 9 de 10. Por quê? Ele é crocante, mais crocante, sabe? Mais, né, gostoso, mas um doce mais aliviado. E eu gostei dele porque ele é bem crocante, tem umas, né, umas bolinhas lá do Oreo. Ele é muito bom. E, gente, eu amei esse vídeo. Comente aqui no canal e deixa o like. Tchau, beijos! Até depois!